Bom, obrigado pra você que deu sorte e não vai colocar a camisa do Flamengo esse ano. Aqui quem fala é o Kel. Tadinho, mas ficou tão esperançoso até o final. É isso mesmo, Kel. Então, nunca desisti. Ainda tem um que é a Laura? De esperança. Mas até tá o clube difícil. Já tá jogando a toalha, o né? O Flamengo não vacilou dá, na rodada que não podia vacilar. Nas duas, né? Se o Flamengo ganha do Palmeiras e ganha o próximo jogo, a gente tava ali brigando. Que o Palmeiras empatou agora, ai, né? Então... cara, dava, velho, pra brigar pelo título, mas... muito mas... ponto bobo que perdeu. Brasileirão é só zoeira 2018. 2. Paródia Mundo Animal Mamonas Assassinas. Mamonas, que legal, tô com de paródias. É, ele, Mamonas é bem legal. Play. Mas eu quero ver um dia Raimundo. Nossa, sugestão. Paródia do Raimundo. Brasileirão, zoeira é a maior. Dor nas costas. Tem porque o bicho é baixinho. Tem juiz que trabalha e repita. Oxi. Boa. Tem juiz que é sem freio. Que se capota ou não olha pra frente. Tem erro colossal. Nossa. Teve um calcanhar agora, é esse calcanhar, horrível. Cupicou a placa mãe, travou e deu zica. Meu Deus do céu! Mas tem paz no gramado e vai se ajudando pra se amar na partida. Amor, é amor. Brasileirão tem uns traços interessantes. Brasileirão é muito. Qual muito aí único. De vocês que não quer remédio pra ser gigante? Bom, né, velho? Futebol brasileiro é muito bom. E essa galera fica torcendo pra Europa. Passa Real. Tem muralha rezando. É muito igual. Tomando dedeira. Ah, meu Deus. E goleiro giraia. Nossa, que salve brutal. Mas também tem uns vãos de azeite. É o Carlos versão bacalhau. Totalmente. Ninguém viu, na real, isso acontecendo, né? Foi bem, bem rápido. É. E tá liderando. Vai erguer a taça ao céu. Outro time vai roubar o troféu. Não. Será que vai ter surpresa? Não. Tem os traços interessantes. Tem goleiro versátil, mané. Que joga até de volante. Mas, né, mano? O que você tá fazendo aí, goleiro? Ai, muito bom. Olha o show deles. Muito não bom futeparódias, velho. Que falar. Muito, muito bom. Eles mandam muito, eles fazem uma seleção de imagem, mas deve dar muito trabalho. Brasileirão é prato cheio, tem muita coisa boa. Acho que o brasileiro tem que voltar a curtir mais futebol nacional, porque tem bastante coisa da hora pra gente curtir. Voltou aquela garra, não sei, parece ter mais garra, tá mais divertido acompanhar futebol. E o Palmeiras ganhando o Brasileirão é meio esquisito, porque, tipo, tava quase na mão do Palmeiras, do São Paulo já, né? Tava quase na mão do São Paulo, tipo... Era São Paulo e Flamengo lá em cima, não sei o que, não sei o que. Agora, de repente, tá Palmeiras e Inter. Tipo, a gente fica... Caraca, o Palmeiras arrancado, né? Arrancado. Pra você ver, emoção. Cara, contra o Santos, o Palmeiras realmente bateu o martelo e falou: eu sou um campeão, não tenta tirar de mim. Acho que faz. Contra o Santos foi, assim, o último prego do caixão e não tem o que fazer. E o Flamengo também ter ganhado. Não, ali. Foi empate, né? Foi empate. Não é, tem foi empate, muito, mas não tem muito. Ali não tem muito o que falar. Agora, contra o Santos... É. 2-0, você toma 2-2, vai atrás do terceiro. É cabuloso, tá, né, velho? Tá na garra, mas eu não queria, não. Triste. Palmeiras campeão, não. Triste. Essa não campanha do Fred Flamengo machuca. Também. Eu não quero seguir nada de ninguém, o Fred. Que não, raiva não. Do Fred. Chato, que chato raiva. Pra caramba. Tô subindo meu feed de repente. Fred. Não, o Fred tá chato demais. Ai. Se você gostou do resto, tá lá e inscreve no canal. Uma boa noite pra você. E até a próxima. Tchau.